Olá, investidor, muito bom dia. Seja bem-vindo ao InfoMoney TV, Money Qual, sua primeiríssima informação do dia. Meu nome é Rafael Figueiredo, eu sou analista da Clínica Corretora e eu estou aqui para comentar o panorama dos mercados para a sessão de hoje, segunda-feira, 14 dia de março de 2016. Uma manhã com a aguardada, abertura aguardada com bastante ansiedade, depois do grande movimento, grande manifestação que aconteceu ontem. É, em, por todo o Brasil, batendo recordes de número de manifestantes, o que certamente traz algum impacto para o nosso mercado, independente do movimento do mercado internacional. Para mais informações sobre isso, sobre o impacto das manifestações no mercado, eu convido a todos a assistirem o Domingo com o Rafi, ontem, feito aqui no, no canal da InfoMoney, às 9 horas da noite. E, claro, assista todos os domingos, programa dedicado a você, para falar dos movimentos macros no mercado com o foco exclusivo na análise técnica. Então assistam lá que está bem legal. Okay? E eu falo exatamente por que, que a gente deve abrir hoje no um terreno positivo e falo um pouco do dólar. Enfim, a pauta está toda lá, é só assistir. Vamos começar então falando do panorama dos mercados, começando, como sempre, pela Ásia Oceania. Tóquio fechou em alta de 1,74%, é, a Bolsa em Hong Kong com uma alta de 1,17% e o principal índice em Xangai, o, o, na China, o Xangai Composite com uma alta de 1,8%. As ações é, chinesas é, continuam avançando após o órgão regulador sinalizar que vai continuar dando sustentação ao mercado, sustentação essa muito é, aguardada é, pelos players de mercado e portanto é, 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 é algo que traz uma certa a palavra correta né? traz sustentação e portanto é, vai mantendo esse bom humor pelo menos pela manhã de hoje as ações do Japão sobem com dados de pedidos de máquina é, e antes da decisão também do banco central japonês que também pode vir aí com estímulo no sábado a China divulgou produção industrial e varejo ambos vieram abaixo do esperado por isso que o mercado acaba também recuperando um pouco e para a zona do euro é, para a zona do euro, tivemos dados aí é, de é, produção industrial, que veio 2,1% e o esperado era 1,7%. Por falar em zona do euro, elas vão subi subindo o segundo dia consecutivo, a Mercedes noticiário e do bom humor também vindo pelos bancos centrais é, da China e do Japão. Nesse momento Londres sobe 0,52%. Deixa eu confirmar aqui, isso, sobe 0,52%, Paris. Sobe 0,66% e a Bolsa em Frankfurt, na Alemanha, vai subindo 1,63%. Petróleo vai caindo, após o Irã dizer que vai elevar a produção a níveis pré-sanção antes de considerar participação em conversas com os outros países sobre congelar oferta. Cobre e níquel começa a recuar. Outro assunto em pauta ontem, apesar da manifestação, apesar do impacto político no mercado, etc. Outro assunto do Domingo com o Rafi ontem foi sobre as commodities. Eu fiz um alerta especial sobre as commodities que estão em região de resistência forte, batendo ali em pontos de trendline de baixa ou divisor de, de águas, pontos ali extremamente candidatos a topo e que, portanto, pode iniciar uma realização. E é isso que a gente tem que ficar de olho. Eu falei do petróleo. O petróleo nesse momento vai cair no 2,36 WTI e vai cair no 1,91 é, o petróleo do tipo Brent, negociado em... É, em, em Londres. O S&P 500 futuro, aquele 24 horas e que não para, é, nesse momento opera em queda de 0,16%, sinalizando aí uma abertura levemente flat ou uma abertura pelo menos ali é, para baixo em função da cautela dos investidores quanto à reunião do Banco Central americano que vai acontecer na quarta-feira. Né? Terça-feira o primeiro dia de reunião, quarta-feira divulgação dos dados. Provavelmente deve manter os juros onde estão, de, de acordo com a última ata, de acordo com as últimas declarações. Porém, é, é, o, é, o guardo, é um dado aguardado com ansiedade, até mesmo para tentar entender o, o processo de condução de política monetária a partir de agora. Porque muita coisa já aconteceu, o Banco Central é, Chinês está intervindo, o Banco Central é, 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 Europeu também vem de intervenções, então muita coisa tem para ser dita aí tá ok a agenda de hoje é muito fraca tá bom mais cedo saiu o dado de balança saiu o dado da pesquisa Focus, que é o único dado eu repito aqui sempre é o único dado que eu não consigo olhar com mais carinho é, não consigo olhar porque é o dado é o momento que eu estou preparando aqui o morning call é, saiu a pesquisa fox tivemos atividade econômica no Brasil saiu agora a oito e meia da manhã e veio bem abaixo do esperado, sinalizando aí né, o ponto da crise forte. Tá okay? é, e teremos no mercado brasileiro a divulgação de hoje até amanhã a, o dados da pesquisa é, da criação de empregos formais, que computados para o mês de fevereiro. Esse dado pode sair de hoje até o dia 21. Perdão, amanhã não, até o dia 21. Tá okay? Hoje a agenda é muito fraquinha, nós vamos operar a mercê do movimento... Da, da especulação política de, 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 de ontem e também claro o mercado vai estar de olho excessivamente na movimentação do PMDB se ele vai porque com o processo de com a manifestação de ontem ao meu ver o PMDB vai ficar ali agora está de olho né e se ele romper com o governo o impeachment pode ganhar ainda mais fôlego tá então portanto é, eu não vejo é, eu não vejo um movimento baixista para esse mercado pelo menos no curto prazo o investidor ainda vai colocar no preço essa expectativa de mudança e tem mais espaço para subir tá é, e lembrando que amanhã tem uma série de dados importantes é, do mercado americano lembrando e aí é, vai ter a decisão do comitê de política monetária americana que vai sair na quarta-feira muito bem dito isso pessoal vamos dar uma olhada no gráfico do IBOVESPA olha só que bacana aqui pessoal IBOVESPA vai deixando aqui uma figurinha de bandeira né largou uma consolidação testando essa região de forte resistência né e ao meu ver a gente vai romper esse ponto hoje qual é o alvo dessa alta né 53.700 pontos tá e por que 53.700 pontos porque a amplitude desse último fundo aqui até lá é igual à amplitude do último fundo de março do 2014 até o seu último topo quando tivemos a expectativa do rali eleitoral, né? Onde as pessoas compravam o mercado em função do rali. Então, é um é um dado relevante a ser levado em consideração, portanto, eu coloquei meu alvo aqui em um 53.700, além de ser também região de forte resistência dada por esse último topo aqui. Saldo de volume segue muito bom, né, fazendo novos zigzags. É esperado que hoje haja um rompimento desse ponto para ganhar um fôlego Principal aqui nessa resistência é, e também dar consistência a esse último movimento. Tá ok? Pessoal, semana está só começando. A minha dica que eu dou aqui é um resumo do super resumo é, do Milko Rafi ontem, que eu convido a todos a assistirem. Nós temos duas preocupações de mercado para essa semana. A primeira é o movimento político. Que vai se, vai se desenvolver a partir dessa semana, é, o rito discutido pelo STF na quarta e quinta-feira, o PMDB, seus novos posicionamentos a partir da última manifestação, e também o que, que o governo vai fazer para se defender contra essa manifestação, que, ao meu ver, é a última coisa preocupante, porque não nunca fez nada, não vai ser agora que vai fazer de uma derrota tão grande vista nas manifestações. Então, esse é o dado doméstico. Mas não podemos ignorar o dado internacional. Tá? Nós temos uma preocupação de que as commodities podem começar a realizar, tem uma preocupação do próprio processo de, de elevação de juros no mercado americano, porque a economia está muito mais forte lá, próprias eleições e tem outras questões que vão ser levantadas em pauta daqui hoje em diante. Então é um mercado que é um olho no um peixe, outro olho no gato. Não pode tirar o olho de nenhuma das duas posições sigo animado com a semana acho que a gente vai romper essa resistência e vamos seguir em frente pelo menos até os 53.700 pontos aí o que dá mais ou menos ali 3.500 quase 4.000 mil pontos é, ou seja tem espaço para esse rally acontecer mas vale lembrar que é um movimento de preço apartado da economia que segue muito ruim então a expectativa vai para depois da economia aí se a economia não for, porque atrasou alguma coisa, não teve mudança, não teve impeachment ou algum tipo de processo, até mesmo via mercado internacional que prejudique o mercado brasileiro, as coisas se travam. Então é isso que eu estou alertando para vocês. Eu acho que a gente vai seguir em frente, é, mas temos que ter parcimônia também ao olhar o mercado lá fora. Essa, esse é o meu recado, embora a gente aqui, no curtinho, vá seguir a todo vapor para cima, em função dos últimos acontecimentos domésticos. Seriam essas informações, peço para você ficar aí, porque eu vou ali, pegar uma água e volto, o Bom Dia Mercado também vai ser comigo a semana inteira, então daqui a pouquinho eu estou de volta aí no Bom Dia Mercado. Se liga aí, daqui a pouco eu estou de volta. Um grande abraço, boa semana, tudo de bom, e para quem não for assistir o Bom Dia Mercado, bom dia, bons negócios, e até amanhã no Money